Saint-Georges. Saint-Georges. Ouais, bonjour. O trabalho é simples. Quanto mais cobras, mais ganhas. A vida pessoal só precisa de uma ajuda para pagar. Mas a minha família não tem nada a ver com isto. Foi um erro do banco. Eu vou pagar. Eu não dizer ao Walter que vamos para o Brasil. Achas mesmo que vamos? É que não vais viver comigo. Se não temos cá e morto, Jorge. A próxima visita que vai ter vai ser dos meus colegas. E a partir daí eu não posso fazer mais nada. É lá, mas eu, o que é que vais fazer à vida? Aquilo da fábrica já não pega e daqui não pega mais. Peço desculpa pelo atraso, mas tem sido um erro complicado. Caminho de mar é café, só tá de longe é caçado, mas ele é coisa bem certa.